Há 50 anos, a CDL Antônio Prado vem fortalecendo a economia local, apoiando comerciantes e criando oportunidades. Somos uma entidade sólida, atuante e comprometida com o desenvolvimento do nosso município. São 50 anos de história e olhar para trás e ver tudo o que construímos até hoje, isso nos orgulha muito. A CDL foi fundamental para o crescimento da nossa cidade e trazer ainda mais conhecimento para os nossos profissionais. Nós, da CDL, somos um grande aliado dos empresários e oferecemos diversos benefícios aos nossos associados. A CDL é mais que uma entidade, é um legado de confiança e progresso. Há 50 anos, a CDL Antônio Prado iniciava sua jornada, tornando-se um pilar fundamental no crescimento local. Fundada em 1973, com o apoio de líderes visionários, a CDL cultivou uma história rica, marcada pelo compromisso e dedicação ao progresso comunitário. Hoje, continuamos a honrar esse legado, impulsionando o comércio local e fortalecendo laços comunitários. Cada rosto, cada estabelecimento, reflete a essência da CDL, uma tradição de união e inovação. Ao celebrarmos este marco, reafirmamos nosso compromisso com o futuro próspero de Antônio Prado, ancorados na confiança e cooperação que nos trouxeram até aqui. CDL Antônio Prado, 50 anos construindo futuros.